Deixa eu ir que eu vou passar por lá. Oh, bom dia, pessoal. Bem, deixa-me o teu, deixa-te passar. Isso, não vai bem. Vai com um bom andamento. Deixa eu ir, deixa eu ir, deixa eu ir. Deixa eu ir, deixa eu ir. Não vem para trás. Deixa eu ir, deixa eu ir. Se ele passa para lá. Não, assim não passa. Sim, agora voltou para aqui. Sim, vai para trás outra vez. Passa, deixa lá o tempo passar para lá. Ali está na crença para o Alzira. Não, e aqui está na crença. Está na crença para o curto. Deixa eu ir, deixa eu ir. Chama o tempo por aqui já. Hey!
Yeah. Yeah. Okay, okay.